Morre logo. Entendo. Não acredito, não acredito no que eu tô vendo. Não! É o Beyoncé agora? Ai, tomar no cu. Ele planta até a estrelinha. Planta, faz. E olha o outro ali, de quatro no chão. Botou o dedo na... Não. Até errei o botão aqui agora. Não. Ih, abraçou eu por trás. Eita, não. Pode parar aí, filho. Quê? Que pariu? Quê? Pelo amor de Deus, tá linda. Tem peitos. O outro fez assim, ó. Vem. Pegou por trás. Ah, não. Que é isso? Perfeito. Tomar no cu. Eu pegava a espada e saía fatiando todo mundo. Ih, Kakura. Utsukushita. Onna mo otoko mo nai.